Marcadinhas, e a gente vai usar,
essa dobra para vincar de um lado e vincar do outro. Vamos apoiar na mesa. Vincou de um lado, vincou do outro e vai repetir nas outras pontinhas. Repetindo nas outras pontinhas. A gente vai ter uma área branca que a gente quer esconder até o limite da nossa linha. Escondeu de um lado, vai esconder do outro lado também. Certo? A gente vai ter, ó, as diagonais, onde a gente vai levar uma diagonal e vai surgir o nosso bolsinho. Tem aqui a nossa dobra que a gente vai levar pro lado. Levou pro lado. E a gente marcou bem e vai repetir a mesma coisa do outro lado. Pegou. Certo? Vamos lá. Levando para a lateral e marcando. Marcou. A gente vai, ó, esconder nosso bolsinho. Escondeu no nosso bolsinho, a gente vai virar, virou, tem aqui, ó, nossos lados maiores e a gente vai dobrar. Ou seja, o paralelogramo vai voltar a ser um quadrado. Marcando isso, você já tem um módulo pronto. Para vocês entenderem um pouco melhor como é que foi o processo de colagem, eu numerei, tá, as peças para vocês começarem a perceber como vai ficar mais fácil para a gente fazer os encaixes. Vamos lá? Vamos pegar a peça 1, tá? Onde está marcado o 1, a gente vai passar a cola. Passou a cola. Vamos procurar a peça 2. E aqui, ó, a gente vai encaixar. Que você deseja de miçangas para colocar na pontinha. Então a gente não vai conseguir, ou seja, vai conforme a sua criatividade. Vamos lá, agora a nossa super ferramenta improvisada. Como assim? Você tem de arame, aí você corta conforme o tamanho que você está fazendo a sua peça e faz na pontinha um buraquinho, né? Dobrou, enrolou, pra gente poder passar o fio sem problemas. Vamos lá. Agora, gente, depois de muitas tentativas, a gente conseguiu passar, ou seja, você tem que tomar muito cuidado realmente pra não misturar nem o papel e nem o fiozinho. Realmente pra não... A gente colocou todas as miçangas. Se você quiser, você pode fazer uma remate, uma miçanguinha aqui, como eu vou fazer agora.
para pendurar em janela. Aí você compra uma ventosa, com auxílio de uma ventosa, senão você quer pendurar, deixar ele pendurado vindo do teto. Aí vai conforme a sua criatividade. Fez a marcação, fez o nozinho, tirou o excesso, pendurado. Bom, pessoal, querem saber mais? Nós estamos dando curso, o contato vai aparecer aqui embaixo. E até o próximo programa. Obrigada.